Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Apesar do seu uso funcional, chega um momento em que um carrinho de mão se deteriora e perde a sua função primária de transportar itens. Assim como qualquer ferramenta, eventualmente seu carrinho de mão ficará enferrujado, deformado e suas rodas podem até estar quebradas. Em vez de descartar o seu carrinho de mão, no entanto, há várias coisas que você pode fazer com seu antigo carrinho para transformá-lo e também reutilizá-lo. Usar um carrinho como uma floreira de jardim pode dar uma nova vida e adicionar um ponto focal único na decoração do seu jardim. Não importa o quanto esteja deteriorado e estragado, esse item pode dar ao seu jardim um grande efeito ornamental. Assim, vai aumentar muito seu charme. Com alguns passos e ferramentas simples, seu velho carrinho de mão pode ganhar uma nova vida e se tornar a estrela do seu quintal. Aqueles que guardam seus carrinhos velhos definitivamente ficarão empolgados com as ideias que vou lhe apresentar. Mas aqueles que não guardam podem facilmente adquiri-los em ferros velhos. No entanto, a ferrugem que não deve ser desencorajada a usar esse carrinho, pois esses detalhes simplesmente aumentam ainda mais o seu charme e também o apelo rústico. Veja alguns exemplos de carrinhos de mãos que foram transformados em floreiras. Você verá uma variedade de ideias, incluindo uma variedade de estilos e cores. Assim, pode inspirar você a criar o seu próprio. Uma dica muito bacana é pintar o seu carrinho de mão antes de encher-o de terra. Se quiser uma aparência ou um esquema de cores específico, você também pode adicionar outros materiais decorativos na superfície da sua floreira. As possibilidades são infinitas e o seu único limite é a sua imaginação e criatividade. Se você está adicionando um charme rústico ao seu jardim ou um toque mais moderno, ambos podem ser alcançados dando uma nova vida a um velho carrinho de mão. E aí, espero que essas sugestões tenham te agradado. Se você tem um carrinho de mão aí na sua casa, que tal colocar alguma dessas sugestões em prática? Espero que você compartilhe este vídeo com alguém que também gosta de jardinagem e procura por sugestões para adicionar mais charme no seu jardim. Gostou do vídeo? Não esqueça de deixar seu like e também não se esqueça de se inscrever aqui no canal, caso ainda não seja inscrito. Daí é só apertar o botãozinho de notificações, que é esse sininho logo aqui embaixo, para você não perder nenhuma ideia todas as vezes que chegar vídeos novos aqui no canal. Tem muita ideia bacana também nas playlists. Dê uma passadinha lá que com certeza inspiração você vai encontrar, tanto para decoração de dentro de casa, como também varanda e por que não no jardim. Não pode faltar, não é mesmo? Bom, já vou ficando por aqui e espero pela sua presença no próximo vídeo. Então, te aguardo lá. Fiquem todos com Deus e tchau!